E aí pessoal, beleza? RimasSlogAD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimasSlogAD. Tamo junto, é nóis, então bora lá reagir às batalhas. Antes de Dudu e Krauk, nós vamos relembrar. Que nesse trio ano passado o Thiago tava no meu lugar. Só que ele ramelou e pagou de otário. E esse ano o time do Boca contratou o jogador mais caro. E ficou nervoso, tipo PSG contratou Messi, vai perder de novo. Aê! Essa que é a verdade. Seu passe não é igual à sua jogabilidade. Cala a boca, cê não me incomoda. Eu tirei esses dois lixos, montei uma seleção foda. Cê tá ligado, Drew? E se você quiser no X1, vamos Kant versus Dudu. Chama os outros de lixo, tá bom no fim. Falou que os outros é fácil, por que não falou de mim? Então, melhor cê me escutar. O outro é contratação, milionário, dinheiro nunca vai ganhar. Mas ninguém falou disso, você é burro. Por isso que na rima, hoje você toma o burro. Esse cara, eu nem falo nada, não faz o papel. Ele fala do seu pai, faz sua casa de hotel. Vai tomar no meio do teu cu, ô seu imbecil. Foi você que me tirou desse trio. Agora que eu tô nele, meu mano, essa é a decência. Se eu tô te espancando, então cê aguenta a consequência. Só que não, os cara falou realmente, montamos a seleção. Só que esses aqui dá pra reparar. 90 e tudo sem o César é igual o Brasil sem Neymar. Rimas 3, 2, 1, rima! Aí, chama o Dudu! Eu tô assistindo. Qual é, Krauk? Do X1 você já tá fugindo. Ei! Passou assim. E você colou na minha casa e na internet e fala mal de mim. Ai, meu Deus. Ai, isso é batalha de rima, o Kant elabora. Cê quer lavar roupa suja? Larga o mic e vai lá fora. Morou? Cê tá ligado, meu mano, cê para. Quero ver cê me empurrar eu falando na tua cara. Eu empurrei porque encostou em mim. Rimas 3, 2, 1. Eu empurrei porque encostou em mim. E eu não sou criança. E quando ele apanhou, foi chamar o segurança. Então, eu sou gueto. Tá esperando o que pra se esconder atrás dos amigos de preto? Nada a ver, tá ligado? Nessa cê vai se fuder. Olha só o que eu tenho pra dizer. Olha só, cê tá ligado? Agora eu provo como eu rimo pra você. Vem geral, não deixa cair não, vem! Geral com a mão pra cima, o bagulho vai ficar louco, hein? Aê, aê, 3, 2, 1. Eles são igual Neymar no Brasil. Demorou, seu vagabundo. Então hoje cê vai morrer sem ter uma Copa do Mundo. Aí, cê tá ligado que é só apavoro. Que adianta ter o mais caro se cê não tem a bola de ouro? Cara, rima nada, ele está de brincadeira. Veio botando uma marra, encheu a bomboneira. Meu fã-clube é da favela, não é do YouTube. Como cê se sente sendo amassado pelo fã-clube? Então ele admite que ele é meu fã. Agora eu vou falar uma fita, meu truta até amanhã. Ai, o filho ganhou o estadual, mas o nacional, o cara que nós ganhou hoje que te deu um pau. Ele é seu fã, eu não tô pequeno. Se a gente é seu fã, nós vai matar o John Lennon. Cê não tá entendendo, eu tô no sapatinho. Tem mais uma. É a tal da bomboneira, eu tô no sapatinho. Pra cada peita do Boca existe um gol do Romarinho. Decorada, decorada, É nessa que nós vê na rima quem quer o bom. Nós encheu a bomboneira e você a pança de bombom. Tá ligado então? Olha só.
que engraçado. Mandou a decorada que errou no round passado. Só chama o cara de gordo, na moral vai se fuder. Nesse palco cê não toma de assalto. Sabe que agora, meu mano, eu vou entreter. Chama o cara de gorda batalha. Mano, na moral, só pra entender. Eu sou magrinho, eu sou peso pena. Mas eu só sinto é pena de você. Eu, vem, Apolo, vem cá com o papai. Vem. Vem assim, ó. Cê não é meu filho preferido. Pra mim, só rima é fã. Cê só veio porque eu tava em dia aula amanhã. Aê! Cê tá ligado, cê vai ser meu mano agredido. Não precisa chorar, eu te trouxe um lencinho umedecido. O Krauk quer me tirar de gordo, eu tiro ele de cena. Pra mim esse bagulho aí não é problema. Como eu disse, mano, não é problema, cê é sequela. O bom de ser gordo é que eu me dou bem com qualquer panela. Demorou. Ei, freestyle 3, 2, 1, rima! Também com qualquer panela, só que cê não é político. Gordo na massa, mas o pensamento é raquítico. Demorou, cê é o Romarinho, tá de brincadeira. Olha as tranças, ele foi contratado pela bomboneira. Não, calma lá. Mano, espere, cê tá tomando um chocolate, não é bomboneira, é bomboniere, tá ligado? Aê, cê quer falar do Tavim? E eu falo pra vocês, o filho do seu amigo deu em cima da sua ex. Que se foda, sabe por quê? Eles acham que tá ganho, mas com nós cê não aguenta. Pergunta pro Dudu, o jogo acaba é no 90. Tá ligado? Então cala a boca, otário. Quem nasceu pra Romarinho nunca vai ser Romário. Na moral que rima faca, faltou seu argumento. É, 90 mais 10, eu achei o sem talento, pô. Foda-se que eu não sou o filho preferido. Foda-se que cê prefere o Tavim. Faz o seguinte, chama ele e junta os dois pra ganhar aqui de mim. Tá bom, vai. Cê sabe que não precisa disso. Presta atenção que eu vou no caminho. Não precisa ficar nervoso com o papai. Pega meu anel, mostra pros amiguinhos. Cê tá ligado como é que se faz. Presta atenção que essa é a sessão. Vocês estão me tirando, é o anel de campeão, porra. Rapaziada, não sei se cê reparou. Ele trouxe uma torcida e até uniformizou. Só que no outro round a torcida te vaiou. É que eu te bati tanto que o tal jogo virou. Só que não, yeah. Yeah. Deixa eu te explicar um bagulho, só pra você entender. 2, 1. Eu não trouxe a torcida, te explico seu sequela. Quem vaiou é porque quer fazer parte dela. Cê tá ligado? Olha só, seu escroto. Cê não é respeitador, vem citar a ex dos outros. Parte dela, aqui na disciplina, é que sua torcida é mais organizada que suas rimas. Aí é, hey. Não adianta, Krauk. Você perdeu com a sua torcida. Hoje é dia que eu vou calar muita boca na minha vida. Só rima desorganizada saindo dos meus lábios. Ei Deus, tá usando louco pra quebrar um sábio. Cê tá ligado que esse é o papo reto. Eu vou te matar, te enterrar, jogar terra em concreto. Pode me matar e jogar terra em cima. Porque minha alma vai, mas sei que minha rima fica. Você não entendeu, eu vou a mil. E mesmo se eu morrer vai tá JP campeão aqui de trio. Vem, caralho! Freestyle 3, 2, 1, rima! Vai
JP, então não já vai tá seu trio. Tá ligado, foi sozinho, individual nesse drill. É foda, olha só, falou de treta, né, meu mano? A treta se resolveu enquanto cê tava decorando. A batalha é de trio ou MC ruim? Só que eles são os meus amigos, mas eu só falo por mim. Você não entendeu, você é comum. É a história dos três mosqueteiros, por todos, todos por um. Freestyle 3, 2, 1, rima! Então me explica um bagulho, só pra eu entender chegado. Então se eles cometer, cê fecha um erro com o errado. Então vou te falar como funciona, eu faço free. Mas é parceiro, mas se você errar, eu vou corrigir. Qual barulho é esse, São Paulo? Eu te dei paulada. Foi barulho é esse, sua cara foi massacrada. Cante que tá respondendo toda improvisada. Só prova que sozinho o tal do Krau que não faz nada. Sozinho o tal do Krau que não faz nada. Sozinho e de trio, 90 Samanta decorada. Você não rima nada. Sua titulação vai ser sempre de piada. Você é escória, isso não é decorado, arrombado. Nós que escreveu uma história. Ei, você não falou que era em São Paulo? Me responde, Krauk, onde que nós tá agora? Eu te tirei do... Freestyle 3, 2, 1, aí rima. Sabe onde você tá? Eu te explico, arrombado. Onde quem agride MC termina aposentado. Tá ligado, pode pá, e é isso que eu faço, não tenta me peitar. Mas aposentado agora, Krauk, realmente é você. Eu já vou te explicar e eu nem vou desmerecer. Cê acha que cê tá em casa, só que o seu ciclo encerra. Hoje a bomboneira vai virar o Itaquera. Aí, yo, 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 yo. Rimas de 3, 2, 1, rima! Aí, os caras querem brigar, isso é comum. Pode parar aí com zum zum zum. Olha que festa linda, eu dou um zoom. Saudade quando era freestyle na roda em geral. Era só mais um. Aê, cê tá ligado, cê é o tem. Freestyle 3, 2, 1. Toda hora eles querem rimar, meu rapaz. Pra empatar com nós, pega mais 10 rimas a mais. Aê, cante, você é sujeito homem. Mas o ditado junta com porco e farelo come. Rimas de 3, 2, 1. Demorou, deixa comigo dessa vez. Vocês estão focados em tretar? Então deixa que eu tô focado em bater os três. Cê entendeu? Cês tão fudido. Achou que ia apanhar do Krauk, mas vai apanhar pro desconhecido. Ai, que rima boa. Eu acho que eu já vi isso em Rock Balboa. Mas no final não acabou bem pro principal. Porque aqui é porra, mete ali, cuzão vai tomar um pau. Eu te expulsei do trio, porque eu sou esperto. E se você fecha com safado, eu fiz o certo, tá ligado? Porque é assim que eu falo, vou na trilha. Eu nunca fecho com quem fala mal da minha família. Mas eu não fecho com safado, então eu vou falar pra tu. Foi você que me excluiu, então cê vai tomar no cu. Aí, cê sabe que agora eu mato tu. E eu sempre vou rimando, eu vou de noite até a sul. Yo, yo. Você pode ter ganhado, tá ligado, mas eu te provo como que a volta dói. Não se esqueça que lá no seu estado, você ganhou só me chamando de playboy. Então beleza, mano, olha só o que eu te digo, tá ligado, mano, que eu não sou sequela. A minha mãe tá ali, seu arrombado, vai lá perguntar o quanto foi difícil a trajetória dela. Aê, aê. Odeio treta, eu tô cansado, eu vim de cidade numa boa. Exatamente sobre isso, caralho. Cê só fala sobre a história da sua coroa. Cadê a sua, hein? Porque sobre esse fraco eu nunca ouvi. Foi só quando você tava perdendo uma batalha no terceiro round que você falou do Piauí. Isso é batalha de rima? Ou é batalha de gritaria? Wada, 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 wada. Calma, calma, Tasmania. Tá ligado? Olha só, eu não tô entendendo, parça. Por isso que eu te provo que sua rima é uma farsa. Eu sou o Tasmania, o demônio da Tasmania, me mandaram sozinho. Toda vez que o Krauk entra em batalha, eu penso, eu acho que eu vi um flow velhinho. Então, ai, que chato.
Mano, esse menino é muito pato. Tá falando de Luna e Tunis? Eu sou o Patolino, eu já dominei esse lago. É o demônio da Tasmana. Na moral, tanto faz, porque eu fecho com Jesus e ele humilha o Satanás. Tá ligado? Olha só, aqui cê tá perdido. Vai, seu otário, avisei, cê tá fudido. O cara quer falar de religião, eu aluguei um apartamento na cabeça desse otário. Você vai escutar nossa batalha quando você rodar o disco da Xuxa, ao contrário. Ai, entendeu? Mano, o tipo de coisa perdeu. Toda vez que o cara que vai dormir agora, ele reza pro 90, porque o demônio sou eu. Ele quer ser o diabo, tá ligado, mano? Então vê se entende. Olha que você é o Aquaman, só que ele gosta de sentar em outro tridente, tá ligado? Olha só, não tem breja. Depois da batalha, na moral, vai pra igreja. Aê, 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 eu jurei que não aconteceria, nem essa em outra vida. Um cara aqui falando que passou no meio da batalha, ele vai parar de reclamar, vai começar a falar em língua. Ai, puta que pariu, Dudu é o cara meio afundido do Brasil. Coisa interina, seu arrombado. Não é sobre religião, essa é a pressão de um fuzil. Se fudeu. Que cara é? Sabe que eu sigo meu mano, cê sabe que nessa batalha cê comete falha. Por isso que agora, né, meu mano, cê sabe que eu vou cortar igual navalha. Sempre que eu tô tranquilo no beat, sabe que agora, meu mano, eu já mostro a minha levada. Ele é o maior campeão da aldeia, mas quando eu tô presente, cê nunca arruma nada. Na verdade, mano, sua mente é muito burra. Por isso, meu mano, que eu já tô presente, o Cadiz tá consciente. E hoje cê tomou uma surra, porra, cê tá ligado? Como que faz? Presta atenção, meu mano, sem engano. Porque cê apanha para o Cant desde o primeiro ano. Não é desde o primeiro ano, meu mano. Tá ligado que agora eu faço na sessão. Só quando eu me aposentei pra você conseguir ser o maior campeão. Ei, isso que é foda, meu mano. Tá ligado que agora não é sua vez. E agora eu vou rimando, né, mano. Você sabe que eu te bato português até inglês. Quer falar de maior campeão? Nessa entrou em conflito. Thiago, ganha 39 e depois você empata comigo. Mano, aê. Aí. Eu tenho mais uma, só vou pra causar seu fim. Vou pegar por aqui o chaveirinho do Leozinho. Yeah, vem, vem, demorou, demorou, demorou. Yeah, yeah, yeah. Aí, Cante, é tipo assim, meu mano, é tipo assim, pega a visão. Yeah, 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 essa é a nossa diferença, meu mano. Sabe que agora eu vou mostrar que você é um imbecil. A nossa diferença é que você só ganhou a aldeia, enquanto eu já ganhei todo o Brasil. Aí, sabe que agora eu vou matar esse cara porque ele não é sequela. Você quer falar do Leozinho? O que, que você tá falando, caralho? Você aê, é cover do Predella. Aê, aê, aê. Yo, yo, yo. Salve, Predella, eu te amo, meu irmão. Aí, eu te amo, Predella, é nóis. Vou te responder agora, três, valeu. 3, 2, 1. Você ganhou todo o Brasil, ô seu pivete. Alguém traz o meu disco de ouro pra mim mostrar humildade pro moleque. Aê, cante de estraçalha. Disco de ouro, tá bom? Aprende a ter humildade aqui na batalha. Disco de ouro pra mim não é porra nenhuma. É isso que você disse na batalha aqui, irmão. Antes de você ter 1000 seguidores, eu já tinha som que tinha 50 milhão. Aí, vai se fuder, meu mano, isso que eu falo agora é na levada. Tá ligado? Vagabundo agora vai voar muito mais alto que a NASA. Você acabou de tomar uma surra e você não elabora o que são 1000 seguidores pra 10 mil me assistindo agora. Aê! Cê tá ligado, meu mano? Você se situa. Você rima com seguidores. Cante é gangster de rua. Faz barulho aí, família. E à toa, chegou até aqui sem mandar uma rima boa. Não se espante. Foi te chutar e chutei o saco do Cante. Ah, é foda, viu? Aê. Sem mandar uma rima boa, suave, meu mano. Cê já tá nesse ritmo aí já faz uns 5 anos. Aê. Aê, aê. Hoje, a La Bombonera vai ficar em chama. Esse comédia não vai ganhar do Nego Drama. Aê. Faz 5 anos que o 90 rima mal. E nesses 5 anos, quando tu foi pro Nacional?
Desculpa, amigo, 90 tá no hype antes de tu ter nascido. Nossa, ele foi pro Nacional, pode crer. Foi 300 vezes, todas vezes foi pra perder. Aí isso nós viu, hoje eu sou campeão e é da aldeia de trio. Da aldeia do trio, eis a batalha da aldeia cuja eu já tenho mais três. Aê, você perdeu, pode pá. E você nem conseguiu chegar lá. Lá onde? Onde você quer chegar? Esse cara aqui é cheio de falar. Eu ganhei três aldeias, demorou meu mano. Eu também ganhei três aldeias e foi tudo nesse ano. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Aê, vem comigo, cara é de São Paulo. Só esse ano pode crer um fato. Eu ganhei mais aldeia que você e você mora em São Paulo. Ganhei três aldeias é real, mas aldeia eu ganhei 10. Três eu ganhei especial. Ah, demorou, demorou. Ah, ele ganhou especial. Então alguém pra ele dá um assento preferencial. Aê, aê. Já era, meu truta, desse jeito é sem suspense. Traz o César ano que vem aí, talvez vocês vencem. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado de coração pelos 518 mil inscritos, rumo aos 600 mil inscritos. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal Rimas Full HD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, Rimas Full HD aqui.